Fala, galera. Falei assim, eu falei assim. Quem não curtiu o vídeo, quer dar o bumbum pra mim. Quer dar o bumbum pra mim. O bumbum pra mim. O bumbum pra mim. Eu como mesmo, hein? Fala, galera, beleza? Quem fala é o Wesley trazendo mais um vídeo pra vocês, galera. Então, né, me desculpe se eu tô muito tempo sem trazer vídeo pra vocês. Dá uma merda aqui, velho. Câmera descarregando toda hora, sem dinheiro pra comprar os carregador. Eu indo pra escola todo dia. Olha esse barulho. Ah, tá. E hoje eu vou trazer pra vocês. Desculpa, está meio escuro, né? Porque tá foda aqui. Pera aí, eu vou tentar resolver esse bagulho aqui. Tô zoando. Ai, meu Deus. Pronto. Hoje eu vou fazer a parte 2 do Doritos Apimentados. E hoje eu tô aqui com uma pessoa muito especial, que é uma nova pessoa, tá? O nome dele é Cauã. Aparece aí, caramba. Vem, caralho. Chega, parça. E aí, pessoal, eu sou o Cauã. Galera, tem um tempo atrás que eu fiz um desafio da garrafa, comi Doritos, um monte de coisa. Eu fiz um monte de coisa aí, com uma pessoa chamada Cauã. Mas, é o seguinte... Eu sou mais bonito. Mentira, você nem conhece Cauã. Esse aqui é outro Cauã, tá? Outro Cauã, pá. Não, eu sou Dolinho. O apelido dele é Dolinho, porque eu dei esse apelido, Dolinho Guaraná, por causa que ele parece muito. Não, nada a Tá. ver. Quem acha que foi nada a ver, posta aí nos comentários. Foi? Vamos pro inferno. Tá, pode pegar um Doritos apimentado. Já esse tá meio marronzinho. 3 não vai. Nossa. Esse aqui tá de boa. Não tá apimentado. Só um pouquinho. Peguei outro. Não é apimentado. Se pegar o pimentado, perde. Esse aqui tá. Tô de pijama. Eu tenho uns 10 mil pijamas, mas eu só tô usando esse porque eu quero. Arrombado, tomou da minha mão. Nossa, velho. Tá ajudando muito. Tá que pariu, mano. Vou pegar 2 de uma vez, porque esse bagulho é doido. Aqui, ó, pode ver, ó. O cara, bagulho é louco, moleque. Beleza. Que resistenta. Vou pegar tudo, então. Ó, galera, aqui, ó. Pegar tudo, ó. Ó o fogo. Pegou tudo mesmo, galera. Já. Ô, fogo. Fogo com fogo. Isso é amanhã, tá? Obrigado. Caiu no chão. Você já acha que acabou, né? Acabou mesmo, mas eu vou reencher. Na verdade vai ser a produção. Produção? Aqui. Aqui, produção. Vem! A produção fica com vergonha. Aí foge, né, tio? Deixa eu pegar. Chama ela aí. Ele, quer dizer, ele está correndo. Ô, produção. Você foi beber água, é? Cadê o Cauã? Foi no banheiro? Pega então o salgadinho. Vai logo. Enche aqui, produção.
Deixa aqui, produção. Produção velha, mano. Ela foi mijar, mano. Nossa, produção. Tu colocou tudo, produção. Aí o bagulho fica doido, né, mano? Tô zoando. Tô zoando. Produção, daqui, pessoal. Olha, galera, agora tá cheio o pote. Chama lá, Cauã. Chama lá, Cauã. Vou ficar aqui por enquanto. Cauã é fraquinho, fui beber água. A produção sumiu. Cara, uma coisa. Olha essa porra aqui, mano. Olha essa porra. Esse tá apimentado. Então, mano, tu foi pra onde, mano? Cadê a produção? Cadê a produção? Tá lá fora. Tá onde? Lá fora. Fazendo o quê? Assistindo o jogo. Lá fora assistindo o jogo. É. Na sala? Ô, a gente tá na sala. Tá no quarto? É. Aí fode, né? Não, foda-se. Vou deixar a câmera então até pendurada aqui, ó. Pronto. Aqui, ó. Olha essa merda aqui, ó. Galera, coloca aí nos comentários o que o meu canal está tendo de errado. Pra mim as falas, qualidade, tudo também não, né? Por causa que eu também tenho alguns jeitinhos, né? Mas galera, a gente vai chegar a gente vai fazer o último desafio. Comer. Vamos pegar os mais podres que a gente vê aí e vai comer de uma vez. Pode pá? Vai ficar podre. Nossa. Não, vamos pegar vários de uma vez, comer tudo de uma vez. Cara, que olho. Ó, tem um monte aqui, mas eu vou... Ó, tudo isso aqui tá uma cor meio estranha. Os outros tá tudo cor de Doritos mesmo. Isso aqui tá meio amarelinho. Ó. E Doritos é que cor? Laranja. Ó, galera. Laranja é Ó. o sal. Macio. Ó. Eu vou comer todas essas daqui. Eu quero o like de vocês. E se inscrevam, filha da puta. Eu tenho esse aqui também que tá podre. Nossa, eu vou comer todas podres, vai tomar seu cu. Inscreva no canal, deixa o like, compartilhe o vídeo e é nóis. Deixa o like. Se não gostou, Aqui! Caralho! se não gostou, não deixa assim. Deixa assim. Ah! Galera. Deixa eu pedir pra produção colocar uma música. Produção, colocar a música? Música final? Produção! Volta aqui, calma. Vou chamar a produção. Não! Não! Produção! Acho que ela saiu, mano. Com o carro. Então deixa que eu coloco, vai. Não, deixa eu colocar mesmo. O que vocês estão fazendo aí? Ei, deixa eu colocar. A produção aparece agora. Eu falo pra ela ir embora. É nóis, galera. Se inscreva no canal. Compartilhe o vídeo e é nóis. Eu falei assim. Eu falei.